Dúvida sobre a raça? Para isso existe o quadro Tira Dúvidas, onde você tem resposta para tudo. Hoje o árbitro Carlos Alberto Oliveira explica as diferenças entre uma exposição regional e uma exposição especializada. Meu nome é Rômulo Abreu, Aras Rancho das Araucárias, Sapucaí Mirim, Minas Gerais. Eu gostaria de saber qual a diferença entre a exposição regional e especializada. Rômulo, com relação à sua pergunta, a diferença da exposição regional para a especializada é que ela tem algumas particularidades com relação ao regulamento. Tem que ter um mínimo de 10 expositores, um mínimo de animais expostos, 50 animais, o máximo 79 animais. Esses animais têm que ser inéditos em pista ou que não tenham sido premiados nos últimos 24 meses à data do evento. Ela veio como uma opção de fomento para os animais que estão iniciando sua carreira, para tentar aproximar o criador dos árbitros. Ela é julgada por um único árbitro, que no caso faz a função de marcha, morfologia e a funcional. Nós somos orientados a passar bastante formação. Para nós, árbitros, serve como uma reciclagem, porque eu avalio muita coisa na conformação e aquilo que eu suspeito na conformação eu consigo comprovar no andamento e depois na funcional, pelo temperamento, pela docilidade, apresentação dos animais num todo. E ela veio justamente com um único intuito: fomentar a raça. A associação, quando criou esse sistema de avaliação, esse sistema de exposição, a iniciativa da diretoria e que foi passado para a gente era que fomentasse a raça e desse muita oportunidade ao pequeno e médio criador. A especializada são exposições acima desse número de animais que eu lhe falei, são julgadas por dois árbitros, no mínimo, do quadro oficial da BCCM. É aberta a qualquer tipo de animal, desde que não sejam os últimos grandes campeões nacionais. E a diferença básica é essa: não tem limite de animal, no caso, o mínimo, se eu não me engano, é de 80 animais para exposições e de 60 para a Copa de Marcha. São julgadas por dois árbitros, um na morfologia, um na marcha, sendo que de morfologia também faz a função de avaliar a prova funcional. No final, soma-se as notas desses dois árbitros para sagrar e tirar os campeões. Na regional, a única diferença básica é o limite de animal, o número de expositores e ser julgada por um único árbitro que avalia todos os quesitos. Música.